Vocês são simplesmente maravilhosos. Quanta dedicação, quanto carinho. A gente aqui fica sonhando. A música é o alimento da alma. A música é o alimento da alma. Assim como nós nos alimentamos fisicamente, como o nosso espírito precisa de um alimento também espiritual, a música é o alimento da alma.